noite e bem-vindos a esta belíssima sala do Portuguese Athletic Club aqui da cidade de São José para assistirmos à atuação do Grupo de Carnaval da Casa do Benfica e também do Grupo Visitante da Sociedade Recreativa e Musical São Sebastianense. Há vários anos esta parte que a Casa do Benfica de São José participa no Carnaval na Califórnia. Tenho feito com a colaboração de sócios e amigos da Casa que de forma voluntária se organizam e têm apresentado danças e bailinhos de carnaval. Ao longo destes anos, foram já muitas pessoas que participaram, quer como músicos, dançarinos, personagens, ensaiadores, responsáveis pelas músicas e arranjos musicais, cantigas e enredos, assim como muitos que passam mais despercebidos e que estão ou no controle de som, são encarregados pelo guarda-roupa, mas também muito importantes para qualquer grupo de carnaval. A todos, e foram muitos, um muito obrigado da parte da Casa do Benfica de São José. Todos eles ajudaram a construir o nome que este grupo tem ao longo da Califórnia e não só. Este ano, o grupo irá apresentar um bailinho de crianças intitulado Qualidades e Defeitos, de autoria de Hélio Costa, ensaiadores Chris Martins e Lisa Souza, e uma dança de pandeiro intitulado A Revolução das Mulheres, com mestres Crystal Mendes e Catarina Mendes, escrita por João Mendonça, o ensaio e o trabalho do grupo. As músicas e arranjos musicais dos dois são de Jorge Leal e de João Rocha, assim como as cantigas de João Dutra e Francisco Gomes. Este carnaval temos a honra de atuar em companhia do bailinho de carnaval da Sociedade Recreativa Musical União Sebastianense, que irá apresentar esta noite aqui, Faustino em Hollywood, com o mestre Francisco José Mendes Ourique, escrita por Hélio Souza, letra e música Fábio Mendes Ourique, ensaiador também um trabalho do grupo. Esta parceria foi possível graças à aproximação do Armando Couto, que se chegou ao grupo da Casa do Benfica, e ficou combinado fazerem atuação em conjunto. Desde já a eles, e por terem escolhido o grupo da Casa do Benfica, o nosso muito e muito obrigado. Queremos desejar ao grupo visitante uma ótima estadia e, ao regressarem às suas casas, levem gratas e belas recordações aqui da Califórnia. Para não vos amassar mais, gostaria de pedir uma grande salva de palmas para recebermos estes grandes autores do bailinho de crianças da Casa do Benfica de São José. Uma grande salva de palmas para eles. Obrigado. Thank you.
Neste momento que vai entrar, nós vamos dar a saudação. E desta forma vamos avançar a todos que estão nesse salão. O carnaval já chegou de novo e em casa não queremos ficar, pois esta festa já fechada o povo. Por isso todos vamos festejar. Trazer a paz e amor ao mundo. Algum engano há quem possa haver. Somos crianças, não a venha mal, mas nós não queremos deixar morrer a linda tradição do carnaval. Yeah.
famosa, para tu, a ti, tu gostas de ser famosa. E eu sou vaidade que dá felicidade, o grande e o miúdo. Ter vaidade e ter dias, mas ter vaidade e demais também o estraga tudo. Eu cá sou a alegria, sou ajuda e emoções, tenho linda magia que alega os corações. Eu sou a paciência, que torna a consciência calma e paciente. Por exemplo, esta assistência deve ter muita paciência para estar a vir a gente. E eu sou a amizade que honra a humanidade, em paz e da bondade, embora na verdade hoje existe muita amizade, que de amizade não tem nada. Eu sou amor, eu sou... Eu sou amor, sou a luz e o expandor das pessoas apaixonadas. Eu sou o amor dos mil desejos, que eu às vezes começo com beijos e acabo com chapadas. É sua riqueza, trouxe gente a querinha, sua inveja, da pupesa, mas a culpa não é minha. Eu sou a pobreza, sou motivo da tristeza, odiar para a humanidade. Mas também tenho certeza que nem sempre a riqueza é que está a felicidade. A sua teimosia é muito usada hoje em dia por algumas pessoas por ele. Por exemplo, minha mãe, se não fosse a teimosia que tenho, eu hoje não estava aqui. Eu sou um mexerico, seja pobre, seja rico. Todos gostam de mexericar, então na ilha terceira aparece cada mexeriqueira que até faz arrepiar. Eu sou ciúme, que eu voto os corações. Muitas vezes eu ajudo-me que causa separações. E eu sou a vergonha que faz coisas em suma, mas a gente tem fotonha que não tem vergonha nenhuma. Eu sou a verdade, um sentimento bem profundo, que comanda a felicidade em qualquer parte do mundo. E eu sou a mentira, sou aquela que conspira, conta tudo e realiza, mas neste mundo está uma luz, aquele que não for mentiroso não se safa com certeza. Abaçoas, quem é bolão da bomba dura? Bora andar em passadas. Até a senhora que era o dono as meninas para as pintadas. A moleque é tão vaidosa que pinta os lábios corosa, só para chamar a atenção. Para fora, tudo são maravilhas e tem stick nas vilas. Que dá para... Que dá para semear feijão.
Há quem cante alegria para a vida alegrar, mas com a crise que há hoje em dia, vê-se mais gente a gritar. A paciência é uma virtude, faz bem dar sur. Isso posso garantir aqui, mas às vezes preciso ter paciência de burro para sofrer sete pessoas que há por aí. Quem tiver uma amizade, seja em qual for a idade, certamente vive bem, mas eu sempre ouvi dizer que os amigos para valer são gente que a gente tem. Há quem ofereça uma flor ao seu querido ou sua querida e diga, ama-te, meu amor, tu és o amor da minha vida. E há quem diga, I love you. E logo do dia bocado, dá-nos o putapé no cu que ficamos a andar de lado. A riqueza é um bem que a vida esboda, pois é quem tem vida, quem não sabe usar. A pobreza é a merda, que não trabalha não é de, vive num mundo diferente. Mas uma coisa podes querer, o nascer e morrer é igual para toda a gente. Quem usa teimosia com alguma simpatia e da fama amorosa como a muito remaloso que às vezes é mais temeroso que um burro da graciosa. Há muita pessoa mexeriqueira que a mexerica à sua maneira e até sabe mexericar. E há mexeriqueiras neste mundo que em menos de um segundo batem uma oração a brigar. Eu sou o ciúme real que faz o amor tremer. Se entro na vida de um casal, tenho tudo a perder. E eu sou a vergonha decente. E no mundo há muita gente que gosta de me usar, mas o que nasce desvergonhado é tal e qual um pau cambado que nunca chega a se endertar-se. Eu sou a verdade aprovada, sempre que eu sou usada, tenho razão pelo meu lado, mas tenho que admitir que certas vezes o remitir de um jeito disparatado. E eu sou a mentira dos críticos, que te faz a paz e a harmonia. Sou a salvação dos políticos que mentem de noite e a dia. Eu sou um sentimento muito usado, a mentira de toda a gente. E como diz o bem ditado, que mais jura, mais mente. Esta forma termina amor.
chega a despedida. Nesta hora agora, minha gente amiga, nós temos que ir embora. Vou partir cantando para não chorar ou estar deixando este tão belo lugar. Temos pão e meio, mas o coração de amor está cheio para dar aos que aqui estão. Vemos que fica nas cantigas minhas, da casa do Benfica e das suas criancinhas. Thank you.
Viva o sol, São José! Viva! Mais uma vez! Viva! Muito obrigada. Não tenho medo de bater palmas, que eles bem merecem, são o futuro do nosso carnaval. Uma grande salva de palmas para eles! Vamos então assistir à atuação seguidamente da Dança de Pandeiro da Casa do Benfica de São José. Tem como título A Revolução das Mulheres. Mestres, pela primeira vez, as duas irmãs irão atuar em conjunto, Crystal Mendes e Catarina Mendes. Força para que elas fiquem entusiasmadas. Força, não tenham medo de bater palmas. Esta dança de pandeiro é da autoria de João Mendonça, também bastante conhecido da nossa comunidade, da freguesia da Agualva, da Ilha Terceira. E o ensaiador é um trabalho do grupo. As músicas e arranjo musical, uma vez mais, de Jorge Leal e de João Rocha. As cantigas também, uma vez mais, de João Dutra e Francisco Gomes. Uma grande salva para recebermos a dança de pandeiro, A Revolução das Mulheres. Obrigado. Thank you.
viver a tradição que é do nosso povo. Trazer a esta ação inteira o nosso abraço e deixar ficar no nosso braço este carnaval da Ilha Terceira. E com sabor a feroz a nossa alegria e deixar no ar toda esta magia deste carnaval que é de todos nós.
são das mulheres. Para aqui. E escutem cá, minhas amigas, eu não sou de meter em intrigas, mas alguma coisa tem que me doar. Os homens não têm consuelo. Temos que lhes dar um aperto antes da corda arrebentar. Esta é a hora marcada para atearmos fogo à brasa, porque eu estou farta de ser mandada por um homem que tem um encaso. Mandada? E de que maneira? Todos sabem que não é segredo que tenho apanhado pancadaria quanto a queira. Ai, e de ver em casa tanta bedeira, até os dentes me fugiram com moedo. Oh, oh, olha aqui da frente. Oh, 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 oh. A senhora também, oh, oh, oh. É, foi o mestre que o arrancou e foi a toque de aguardente. Ai, o diabo do dente até voou. Ai, mas de hoje em diante vai ser diferente. A coisa vai-me doar. Chegou a hora da revolução, embora pudesse ter vindo mais cedo. O mestre vai ter que mudar de posição. Ou então fica com o pirilão a arrastar no chão, se me toca mais com doente. Isto em direito ou é na descanso? Nunca mais consinto o atrevimento. O único dia que meu António foi manso foi no dia de casamento. Foi só? Ah, até na igreja abusou da confiança. Quando o padre perguntou se me aceitava, ele enfiou uma aliança e por nada não pesou. Juro aqui a vocês, quando o padre começou a perguntar, eu ainda fiquei nas duas e nas três para o deixar no altar. E quando o padre deu o vinho, o António pegou no coço e toca a brear. Nem sequer deixou um bocadinho de vinho para ir por voar. Olha, que tenho uma Madalena com a minha força toda e eu só não me vim embora, com pena de perder a minha boda. Aquela, e não chegaste a ir para um hotel? Oh, depois deste caso, Becute, conta à gente como é que foi a tua lua de mel depois de teres passado por isto tudo. A minha lua de mel? Ah, minha amiga, boa pergunta que me fazes. O António não me deu o pincel antes de fazermos as pazes. Olha, chegámos ao hotel às 6 da madrugada, mas o que fizemos primeiro foi darmos uma contoada nos envelopes do dinheiro. Pois é, por isso também passei. Soubemos do dinheiro, a conta exata. Ai, mas no dia que me casei, o pincel nem sequer viu a lata. Aquela. E não houve nada. Nada vezes nada. O meu António, quando brou o joelho, mal começámos a coisada, caí para a banda como um coelho. Ah, fraquinho. Por isso na revolução vou alinhar. Aos quem manda sou eu. É, sim. Quero do António me vingar pela má vida que me deu. Ele também procurou a paz. Quero a revolução também. Até nos serões que a gente faz, o meu Manuá arma-se forte quando vem. Olha. Estou farta de me gritar para o meu Manuá pensar que está tudo a correr bem. E jurou que o Manuá... E juro que o Manuel nunca mais complica, porque hoje em dia é um abuso. Outra uma coisa estica, dou um puxão para baixo na blica e dou voltas que ela fica com um arroz com um parafuso. É? E a nossa revolução tem que avançar. Para vencermos esta luta, os maus costumes têm que acabar. Mudar e em todos os sentidos. Se for preciso ir à cara dos vossos maridos, não se demorem para atacar. É, que aqui vier. Atacar e com toda a força, com caceta ou com uma mão. Antes que a coisa torça e os descubram a revolução. E se fosse à noite quando eles se forem deitar, a nossa vingança seria avantajada.
Ele dizia que quando começou a negociar, tapamos as cabeças com uma almofada. Qual nada! Se eu me desconfiar, houver alguém que o informe que a nossa revolução está perto, acreditem que o meu marido dorme com o olho fechado e o outro aberto. Eu não sei o que vou fazer, mas temos que parar o cambalacho. Mas estou com medo, podem crer. Porque quando o meu António dá em crescer, treme toda de cima a baixo. Como é? O teu António ainda costuma crescer? Deixa-me sequer dizer. Dá graças ao São Nicolau pelo presente. Porque o meu homem, para alguma coisa que você, só com pano de água quente. Só Viagra. Conto a vocês, sem enganos, que eu sempre mantive os meus segredos. Mas o meu manual, alguns anos, só mexe é com a ponta dos dedos. E ele é quem me confronta, para que eu sou prazer com o saco. Quando eu dou um jeito à ponta, já penso que é um milhagre. Já ficas contente. Ai, Isotini, estás a brincar. Então, a coisa está mesmo fraquinha? Aquela, se é da maneira que estás a contuar, tu deves passar muita fumunha. Ei, o que há para a imagem comum? Há muitos casamentos por aqui e por além que não têm movimento nenhum. Achas? Um ou dois meses de jejum, acreditem que também faz mal. Olha, na minha casa não tenho desses problemas. Não. Tenho muita confiança no meu Felisberto. Olha, fazemos tudo com menos cenas. Ah. Mas quando acabamos as cenas está quase de bico aberto. Ah. Vês. O meu Felisberto tudo destina e é livre de preconceito. Ah. E olha, se repararem, tem a pele fina. Ai, vê-se logo que está satisfeito. Mas esclarece-me rapidamente porque há aqui uma confusão. Estás assim tanto contente, para que é que és a revolução? Ah, mulher, cala a boca, não é eu, é eu. Sabes, só há uma coisa que não corre bem. O meu Felisberto trabalha na construção. Quanto trabalho, vai? Trata-me abaixo do corpo. Traz as calças cheias de semente, que até parece mentira. Entra no nosso apartamento, nem sequer a roupa tira. Olha, nem as botas costuma descalçar. Eu nunca vi homem como ele. Por isso, isto tem que acabar. Porque ele deve estar a pensar que eu sou criada dele. Não, nada disso. Só como o meu, não larga a cama. O meu tem o mesmo defeito. Só não leva as botas para a cama porque não dá muito jeito. Trabalha numa leitaria e traz para casa porcaria que dá para encher de saca. Como não se lave depois, em minha casa até os lençóis enjoem a leite de vaca. E se tem ideia louca de fazer? De fazer comigo pleja, ou de ar sebra a boca, é só tromonço e cerveja. Isotino, que me trazes? Não estava bom cá para mim. E então, o que é que fazes para a coisa chegar ao fim? Eu deito-me por trás e fecho os olhos. Imagino o braço feito a todo. E trinco o martelo aos moedos para me tirar o sabor. E nos acontecimentos de redes, fico com Cristo exposto. Com os quatro, três mosqueteiros e mesmo assim não tiro o gosto. E durante a movimentação, para o meu homem não desconfiar, dou dentadas no limão para ele pensar que eu estou a gostar. Mas ainda uma lentidão! Mal trajado nem presumo e com a cara no chão parece que viste fumo! Não vi nem penso ver. Agora que estamos em revolução, penso tu é que vais ter momentos de assombração. O mulherio se organizou e a Casa Branca já autorizou a nossa manifestação. Em primeiro lugar, não vamos usar armas nem bombas. E tu, todos os dias tens que te lavar que enjoas a leite que tombas. Isotina, leite não é porcaria, é um dos alimentos primeiros. Sabes bem trabalhar numa leitaria, ficamos sujeitos a apanhar cheios. Cheiros entrenados no corpo, que por vezes até empola. Manuel, tu estás com o motor aqui fechando uma gaiola. Vais fazer tudo o que eu disser. Este é o título da propaganda. Este é o tempo da mulher, a partir de agora a gente é que manda. As tarefas
Tu é que tens exaltá-las. Este é o nome da revolução. E em casa só falas quando eu te der autorização. Isaltina, parece isso fora da reta. Nunca vi tanta estupidez. Tu nunca foste bem discreta, mas endureceste de vez. Quero o chão de casa lavado e podes começar agora. O quarto calmo inspirado e o lixo deitado fora. A nenhuma tarefa te negues, não quero ouvir se gostas ou não gostas. E quando eu, tomar duche, quero que me esfregues o sabonete nas costas. Ah, outra coisa que tenho só tirar e começa a partir de aqui. Tu é que vais mudar as fraldas ao nosso Tiani. Isaltina, que Deus te perdoou. Isto são regras atrasadas. Tu sabes bem que eu não me dou com o cheiro das fraldas cagadas. Oh, Manuel, eu tenho muito dó de ti, mas vais fazer um mês com um barreiro. És um cagarola como nunca vi. No dia que fizeste o Tiani, deste muito bem com o cheiro. E quero desde avisar, se eu tornar a engravidar, o que é pouco comum, a minha barriga há de crescer, mas desta vez vai ter que ser 4 meses e meio para cada um. E no final do seu crescimento plano, tu é que vais para o hospital para dar a luz ao pequeno. Tens que saber o que custa a vida. Andar de barriga alargada em estilo. Usar roupa larga à medida. Isto para a maternidade como um rastilho. Não vai ser uma beleza tu deitar na Marquesa Paris o nosso filho? Tu inventaste aqui uma trama. Eu grávido e a teu. O que é que tem? À meia-noite quieto na cama, vamos começar já a fazê-lo. Os goleados do mundão. Paga-me tu foste, Rosa de Jesus, e cá estives com a copa. Traz a vassoura que não há cruz até que pareces foste à tropa. E estive onde quis, porque é. Eu fui para a manifestação. As mulheres de São José estão a fazer uma revolução. Uma revolução? E como é que esse movimento chama? Não me diga que é uma revolução contra o Presidente Obama. Contra o Obama? Ele é muito bom para as mulheres. Tu vais ir direito à cama, desgosto, quando souberes. Tu querias? Este remaloso cheio de piolho, magrinho como um gravete. Tu davas o cu e um olho, se fosses igual àquele preto. A nossa revolução é contra os maridos. A nossa revolução está feita. Os nossos cacetes estão erguidos contra quem as mulheres não respeita. Então, são mudanças que mudam. E logo em nossa casa queres começar? Diz-me lá, ó tu António, se tens alguma coisa para endireitar. Endireitear? É? Pois endireitear. Tu tens muita coisa que me doar e deve começar bem nos soentes. Pois endireitear. Pois a coisa ainda arrebita. Tu és como uma banana benuita que está toda podre por doentes. E tu? Pois, mas fazes em empenho para ganhar uma vaza. É verdade, o que tenho é tudo para gastos de casa. E é isso mesmo, não quero armar carelas. Por isso, quero pôr tudo a nu. E tu, se te fazes a elas, corte-o todo às rodoelas para assar no barbecue. Então, o que tenho que fazer? Espera que já te vou dizer. Curioso. Tenho que escrever? Todos os dias ao amanhecer, não quero que mudes uma grama. Mudo duas. Começas o café a fazer. Isto agora é tudo ao rama. Depois vais-te acostumar. Todos os dias tens que levar o breakfast à minha cama. O quê? Ah! Português? E pega. Pega. Antes de tudo que eu. Veste o avatar novo e fazes pela matina uma batida de gemas de ovo que dizem que põe a pele mais fina. Então não vou costumar estar a fazer. Quero bolachas amentigueadas. Ah, bolachas amentigueadas. Com doce neste para espalhado. Queijo de São Jorge rituadas entre o cru e o queimado. E o queimado e o cru, ah, igual. Ao almoço, quero um bife cortado grosso. Grosso, hein? Que diabo. Com
Com batatas fritas em palhinha. Oh, palhinhas. De sobremesa quero laranja. Laranja? Ah, e também quero uma canja só de pescoços de galinha. E os gadães? E ao jantar? Ao jantar? Pois, deixa-me cá pensar. Não. Quero a brótia com leite condensado. E rocaço. Umas bolachinhas de água e sal. E queijo fresco em Portugal, das Cabas de Portugal. E para ver? Para ver? Sim. Pois, pode ser uma coisa com sola. Olha, António, podes-me trazer duas latas de Coca-Cola? É criado, duas latas de Coca-Cola. Duas. E na ceia, o que é que vai? Queres latas com vinho de missa? Na ceia não há nada para ninguém. António, tu sabes muito bem que à noite sou com pizza. Pronto, vou preparar tudo para ti. Nesta casa e passa a ser a criada. Um exagero. E posso jurar-te aqui que nunca há de faltar nada. Depois, brigar comigo não venhas. Aproveita para fazer mais algum pedido que tenhas. Quer-te às 9 horas deiteado. Aos fins de semana, às 10 e tal. Tenho que ver o Benfica. E nunca mais te deites ao meu lado, sem tomar banho geral. Eu lavo-me todos os dias. E outra coisa que quero mudar, para seres da minha estima, é que tu só podes ressonar da meia-noite para cima. Foi. Outra pergunta. Como queres a pizza, netinha? Que sejas quentinha ou na boca do fogareiro? Quente, mas não precisa quentes disparados. Só quer que metes os tomates entre o pão e o tabuleiro. Ah, e outra coisa para não passares de sabores e não andares a chorar pelos contos, os peitos debaixo dos portores é só os domingos e dias santos. É para estar mal. Ah, é. Ajuda-me, São Firmino, se me estás a ver. São Bonifácio e São Gregório, se o José não torceres, ainda vamos ter em nossa casa um velório. Ah, Santo António, Santo Casamenteiros, promete-me que o José não me toca. São Martim, que inventaste o vinho de cheiros, e Santo Anastácio Padroeiro, dos touros de Manuel da Loca. Ah, Santo Eulálio e Santo André! Façam com que o meu José perca a força na bilhoca. Ai, e também peço a Nossa Senhora, protetora da mulher... Ai, o José chegou agora. Há de ser o que diz que dizer. Passa fogo! O que será que está a acontecer? E algum santo do altar? É mulher. Pelo jeito que eu estou a ver, tu agora deste foi para rezar, se calhar. Reze! E quantas vezes eu quiser. E nem que seja no dia de bode. E tu, endireitas como queres. Ou então eu quebro-te tudo. Ai, Nossa Senhora do Monte da Guia. Não me negues as forças minhas. Ai, está-me a dar umas agnuias. Ai, estou-me a mijar todas as pinguinhas. Ai... Vou levar com o tambor em dia de festa. É o mesmo que enfrentar a morte. Ai, mas se hoje me livrar desta, ainda sou uma mulher com sorte. Acabou-se! Acabou-se! E não quero saber os porquês. Vai dando voltas à charrua, porque hoje foi a última vez que eu sofro uma bebedeira tua! Bem, ainda estou vivo. Vai, tenho que estar sem ti. O que será que aconteceu? Eu pensava que eu é que tinha bebido, afinal. Eu amaste é que bebi. Mas ora, o que ela diz não se escreve. Hã?
Puh, mas o que estou aqui a notar é quando esta estepulpa ainda é mais mal criada do que eu. Acabou-se! Acabou-se? Acabou-se o que era doce! Está preparado? Ok? Vou-me pôr no teu lugar e vou passar também a beber rum. Oh. Uhum. E olha, e nesta casa passa a entrar um garrafão para cada um. Oh, ok! Aqui está uma força viva. Assim a nossa vida vai dar um passo em frente. Ora, olha, vamos montar uma cooperativa só com rum e água ardente. Oh, olha, e sendo eu agora sócio, encerro este favor. Mas, ó mulher, e durante este negócio, quando é que te chega ao morro? Mãe! É? Mais um tu nunca mais me tocas na vida! E se assim continuas, e ponho-te a giga destruída! É? Faço das costas meias luas e nem uma vírgula nisto muda! E vai pedindo ao diabo que te ajude, sim, se fores para o striptease, ver as mulheres nuas! Oh, Luísa, assim não posso ser! Olha aqui esta poupa! Tu então queres-me dizer que eu não posso ir ver as pequenas a terem a roupa? As pequenas? Sim, não tem umas chinesas que estão de vinhas ali? Não! Quero-te em casa sempre pronto para encostar jogo ao meu, em alerta máximo e se houver confronto. Cumpre sempre o dever teu e vê se mudaras as tuas condutas. Porque num dia se tu fores para as putas, no outro dia quem vai sou eu! Bom, pronto, já cheguei! Pronto! Estás a ouvir, Fernando? Onde é que roda essa mulher? Onde é que roda o bicho se meteu? Já sei! Está outra vez fora de casa! Quando não se espera, bate a asa e esquece o dever seu. O homem por uma mulher se idolatra. Por ela dá tudo e se interna. E estou a ver que casei com uma alcatra que gosta muito de dar à pele. Há mulheres que são demais vacas. Peguem dores abertos e em carreira. Para que elas fiquem quietas e sossegadas, devíamos amarrá-las às tecas, como é que se falha as vacas dentro de seio. Não me estou a dar bem com esta situação. Estou a ver que em breve faço as partidas. Um homem vem cansado, com as botas a rasgar no chão, e cheio de cimento até às varilhas. E olha-lhes que eu tenho a mesa posta! Eu queria comer, mas não há nada. Um homem certo não gosta de uma mulher assim guindela. Bem, até talvez eu esteja em pequeno. Vocês por acaso não passaram por isso ainda? Ah, Martim, a tua mulher também costuma guindela? Ou é só a minha quem? Moé, só vejo agora! Oh, olha como o homem não resiste! Oh, oh, eu estava a barrer lá fora! Quando tu passaste, tu não me viste? Tu! Vim de canada, para mentir, parei! Tu andas sempre a arranjar coisa para pegar comigo! Mas isto vai ter que mudar. Ou tu arranjas maneira de não pegares mais comigo. Oh, mas... Cala! De hoje em diante, em nossa casa, vai haver mudança geral. Pode até estar a chover bastante, mas dou-vos a roupa no quintal. Não, vamos... Cala-te! Tu é que vais lavar a tua roupinha.
Não te quero ver com mais cimento à minha beira. E todos os dias à noitinha preparas a tua lancheira. E outra obrigação. Se não queres ver a coisa feia, passas só a ver televisão das 8 às 8:30. E outra mudança que eu escolhi e que não quero que haja falta tua. Todos os dias vais com o Fluffy para cagar lá fora à rua. Mas... não há mais, nem menos mais. Calado. Não quero que faças barulho nenhum. O que falei, está a falar. E é se queres viver em comum, tens que ser sempre um marido fiel. E olha cá, uma amiga, anda para aqui. Quanto a molhar o pincel, é uma vez por ano e está bem Bill. Estrabeira, que o filho da puta deu-me tanta pancadaria que me pôs desta maneira. E agora o que é que eu vou fazer para disfarçar as pancadas que eu vejo que tu achas? Ah, eu já sei. Às outras eu vou ter que dizer, olhe vocês que caíram de escadas abaixo. Parece também que estás muito mole. Ai, tu não me digas, tu também escorregaste no corredor de quintal. Ah, aquela, lá nada. E ti foi um exagero de relaxo. Ah. Sabes, que me em casa já não faço nada. Olha, escorreguei no topo da escada e vinha às cambrelas até cá abaixo. Não consegui parar mais perto. Foi uma cambrela ruim. Ai, mas o querido meu Flusberto, ai, coitadinho, teve tanto dó de mim. Olha, e eu fui ao quintal sem ver enxerga fazer uma coisa passageira. Estendei, olha, dei com a cara no pau da verga e olha, fiquei desta maneira. Foi um acidente esconde. E logo no mesmo instante, eu fiquei desta maneira. Era uma moto grande. Destas modernas. Daquelas que estão na moda. Olha, meti-me a roda da frente entre as pernas que eu até fiquei sentada na roda.
acidente ou foram brigas? Ah, minha amiga, tu também estás bem magoada. Aquela, tu não me digas que também foste atropelada, como a tinha a avó. Se calhar. Não, comigo foi diferente. Tinha o manual ao meu lado e estava a dizer a ele o que tínhamos as quatro combinado. Ele estava muito atencioso, que eu sou feitio, como digno de uma pessoa ordeira. Mas o chão estava escorregadio e como estava com o pé de maceira, teve um deslize cruel. Bati nas duas mãos do manual e fiquei desta maneira. Mas agora vivemos em paz. A nossa revolução está sucesso a ter, porque em minha casa o manual só faz o que eu digo para ele fazer. Assim? Ah, Fernanda, tu vais ou não vais? Já vou. Oh, Luís, o que é que estás na praia a fazer? Estou aqui! Oh, Rose! Não te esqueças, tens muitas coisas para resolver! Ah, chefe, vá-te cagar! E tu, Isaltina, por favor, não fazes muito demora! Já vou! Já viram? É um amor! Vamos lá todas embora! Vocês digam se têm ou não razão! Como somos mulheres sérias, acho que a nossa relação devia agora entrar de férias. Talvez. Não é por nada. É que a grande mudança se fez. Embora não esteja no papel, resultou para mim e para vocês esta revolução sem cartel. É melhor, para não ter o azar, de outra vez empeçar nas mãos do meu manual. É. Ouçam cá, minhas amigas. Nós temos que nos vinguear. E esqueçam as intrigas que não nos levem a bom lugar. Hoje, mais à noitinha, tem que ser, contudo, o ramo. Trago vocês uma faca da cozinha que a vingança vai ser na calma. Agarram, agarram. Com dois dedinhos à cozinha. E encostem a faca à grilha e zás! Façam de contas com o pescoço da linha e cortem-lhe bem cá para trás. Aqui na América, há uns anos, uma mulher esse crime cometeu. Santa Ambrósia! E cá na posse. Podes, sim. Porque se ela cortou ao seu, também a gente devemos cortar ao nosso. E se não quiseres ir para a prisão, caldeia de peus com um chouriço à mulher, juntamente com feijão que ninguém vai dar para um. Já vou, meu amorzinho. Ai, minha amora. Ai, não te quero fazer. Vamos lá embora. Ai, que não te quero fazer esperar mais. Já te vais, Fernanda. E o companheiro? Sempre para cortar a cepa torta. Olha, não. O que disse fica parado. Fica. Não quero amanhã ser morta. Depois da pancadaria que eu hoje apanhei a vocês, só agora é que me lembrei com a minha faca na porta. Apenas quisemos brincar, sem parir os ideais, porque tudo deve estar reposto no seu lugar, com a paz entre os casais.
coisas para o velhinho, jovem e criança. Que nesta sala quiseram nos escutar. Igualos, mas levo comigo a esperança. De um dia de novo aqui voltar. Adeus, esta sala inteira tão cheia de.
Viva o pessoal de São José! Viva! Mais uma vez? Viva! Muito obrigada. Gostaria então de pedir uma grande salva de palmas, não é todos os dias que temos o prazer de ter um grupo a visitar-nos vindo da Ilha Terceira. Uma grande salva de palmas para recebermos então o bailinho de carnaval. Boa noite. Boa noite, senhoras e senhores, amigas e amigos do Carnaval da Terceira. Viemos da Vila de São Sebastião, da Ilha Terceira, para vos apresentar um bailinho de carnaval. Viemos em embaixada da Sociedade Recreativa e Musical União Sebastianense, que acaba de completar 5 quartos de século de atividade cultural. Viemos de uma terra que já foi sede de concelho, desde 1503 até 1855. Em 1571 foi criada a Sua Misericórdia, uma das mais antigas dos Açores e de todo o Portugal. O património da nossa vila está tão bem enobrecido com a sua igreja matriz, classificada como património mundial. Refira-se também ao seu império, que pela sua decoração se tornou referência turística internacional. Porém, a história desta vila foi particularmente enriquecida com a Batalha da Salga, que fez com que a Terceira fosse sozinha Portugal. No distante mês de julho de 1580, a justificar esta batalha, ganha com a ajuda do gado bravo que existia na ilha, continuam famosas as touradas à corda no Largo da Fonte. Terra de historiadores como Ferreira Drummond e de poetas como o padre Manuel Coelho de Sousa, é atualmente um dos polos mais ativos da divulgação das tradições culturais dos Açores. Tal como vocês aqui, que promovem com empenho, saber e saudade, todos os anos, as festas do Espírito Santo e também as danças e bailinhos de carnaval. Por isso, a nossa presença é sobretudo uma presença de partilha, esperando que o intercâmbio que tem acontecido entre as comunidades portuguesas da Califórnia e as gentes da Terceira seja de ano para ano cada vez maior, de forma que as danças e bailinhos de carnaval feitos na Terceira, no Canadá, na América, continuem a constituir o maior festival de teatro popular do mundo. Obrigado por estarem aqui connosco. Obrigado pela forma calorosa e amiga com que nos recebem. Aceitem, por favor, o nosso abraço. Um abraço que tem tanto de saudade como de amizade. Um abraço que é português, mas que é, acima de tudo, do povo da Terceira para todos vós. Bem-ajam. Obrigado. Oxalá que esta viagem dê resultado. Mas eu estou muito esmelho que eu vou ter muitos problemas. Ah, Faustino, tu vais passear. Eu vou, mas a minha mãe, a gente vai embarcar. A gente vamos para a América trabalhar, para aquele onde se faz cinemas. O quê? Tu vais sair num cinema. Isto certamente não é verdade. E então qual é o problema? Tu já viste bem a minha personalidade. Eu tenho uma prima em Teloar, que ela foi a Hollywood falar. Vou ir para lá trabalhar de ator. O pior é a minha namorada, que fica para aqui coiteada, sem o meu carinho e sem o meu calor. Ah, Faustino! Vamos embora. O avião sai daqui a meia hora. Oxalá que a gente não se esqueça de nada. Ah, mãe, eu estou toda a tremer. A mãe deixa-me só dizer mais uma vez à minha namorada. Mas tem que ser rápido. Então já sabe que tinha que ser que a namorada. A chamar, só está no quintal a tratar das galinhas.
Sim, Rita. Não fiques triste, por favor. Lembra-te que eu vou ser ator. E leve-te dentro do meu coração. Não fiques para aí a chorar. Que digo-te adeus. Quando o avião for a passar por cima da vila de São Sebastião. Oh, e se for preciso, eu falo comandante. Porque quando eu for por cima da tua casa a voar, para ele parar o avião estente e é deste-me para a gente se beijar. Ou, estás ouvindo? Ou então ficas no teu quintal, com a cabeça olhar para o ar, e esticas a língua bem estiqueada. E quando o avião for a passar, e mesmo lá de cima, e dou-lhe uma dentada. Que na terceira cheiramos, mesmo distantes, sinto o cheiro da ilha, da primeira maravilha que existe em Portugal. Somos da cor do perfume do lilás, a ilha que melhor faz o mais lindo carnaval. Mina
São João lindas, Angra, Cheira, Cávia, Rosas. No mês de agosto, a praia se estende ao mar e a maré nos vem beijar como um filho beija a mãe. Somos as festas mais jairosas de um jardim, porque festas assim só a terceira é que dá. De tores e touradas, a mais bela pintura de arraiais e gargalhadas, terra de poetas que mandam versos para a rua, de uma trulo e de um charrua, duas glórias da terceira. Somos espelho de uma força de uma menina que de Portugal foi heroína, de nome Brianda Freira. Eu sei que não é fácil levar a missão, mas é saudade do meu coração. Das tradições, onde rezamos o terço, dedicado em orações, rezamos a Deus sete semanas de encanto, em honra do Espírito Santo, o nosso Consolador. Peço ao Divino a sua ajuda constante e que dê ao imigrante saúde, paz e amor. Eu sei que não é fácil levar a missão, mas é saudade do meu coração. Apreciar o nosso assunto que já vai entrar. Povo cristalino, cheio de virtude, lá vai o Faustino para Hollywood. Mas a Durvalina, que deixa a terceira, segue a sua sina, fica na rancheira. Lá vai o Faustino para Hollywood, seguir o destino com sua virtude, quer ser um herói. Nada corre lá, nada se corre. Que movimento que esta América tem? Isto é de uma pessoa perder tu. Tu nunca deixas a mão da mão. Olha, mal, viemos parar mesmo ao lugar certinho. É verdade. E não teve nada que enganar. Isto que diz? A mãe tem que se desviar muito para mim. Olha que espaço anda aqui, mas é isso. Boa noite. Boa noite. Os senhores é que vêm dos Açores a Hollywood concorrer para serem os tais supostos atores num filme que vamos fazer. É, sim, senhor. Tal e qual como o senhor diz. O meu filho vem para ser ator e eu venho para ser atriz. E o saber falar inglês? Essa parte da língua é aqui que é a minha mão. Oh, yeah.
Eu já espumantei a língua uma vez, mas ainda me safei muito bom. O filme que vamos realizar chama-se O Arrependimento de Madalena. Aqui tem os papéis que vão decorar. Agora, fazem favor, vão-se vestir e maquilhar. Mas atenção, só têm 5 minutos para entrarem em cena. Afinal, qual é que vai ser o meu papel? Ai, esta letra é tão pequena. O senhor há de ser o profeta Ismael. E a senhora Maria Madalena. Oh. Assim foi. Ah, foste e vamos vestir. Pressa. Anda lá. Rápido. Som aqui, preparado. Quero essa câmara bem colocada e os holofotes em posição e a cena bem iluminada quando eles entrarem em ação. Parado, baixa aqui um bocadinho. Isto tem que ser feito nas calmas e com muita perfeição. Eu só espero que aquelas duas almas nos façam uma boa representação. O senhor demorou um bocadinho, mas pronto. E agora prestem atenção para que nada venha a falhar. Só. Após a música de introdução, Francisco, começas logo a filmar, ok? Johnny Gago, baixa. Preparados? Atenção, muita atenção, meus amigos. Ação! Irmãos, que nascestes do pó, e em pó irás transformar. Eu hoje lhes vou falar na vida de Jericó. O profeta que lhes vou falar. Jericó foi um dos profetas mais nobres, descendentes de famílias muito pobres, mas detentor de uma grande fé. Naquele tempo, Jericó foi tão notável, a ponto de ter um merecido descapotável, mas andava sempre a pé. Jericó teve 3 meses e 1 dia a percorrer um deserto onde só havia areia, calor e frio. Teve 3 meses sem comer, nem água tinha para beber, mas mesmo assim resistiu. Na sua última ceia, no McDonald's na Galileia. Propriamente na cidade de Artolas. Naquela ceia, ele comeu 14 ovos mexidos, 9 Big Macs seguidos e bebeu 18 Coca-Colas. Barrieiro. Profeta Ismael, perdoa esta pobre infiel. Uma simples mulher da vida. Quem vem a mim vem por bom. Mas isto, se não é minha mão, deve ser uma coisa parecida. Corta! Corta, corta, corta! Tu não podes inventar. Lembra-te que és o profeta Ismael. Tens apenas que te limitar ao que está aqui no teu papel. Atenção, muita atenção. Ação!
Que pecado é o teu para estares tão condenada? Eu fui apanhada na cama com o judeu a fazer marmelada. A fazer marmelada? Oh, filha, tu não pensaste bem? Perdoa os pecados meus e os meus desejos endiabrados. Eu vou tentar pedir a Deus para ele perdoar os teus pecados. Será que ele vai perdoar as asneiras que infelizmente tenho andado a fazer para aí? Claro. Se ele perdoou as brasileiras, é capaz de perdoar a ti. Corta, corta, corta! Corta! Tu não dás para fazer desvaiel, nem tu de Maria Madalena. Amanhã vamos tentar outro papel. Ora, se não derem, eu tenho muita pena. Faz-te, faz-te. A gente tem que se empenhar de uma forma séria e verdadeira. Olha que se ele não nos aceitar, nem dinheiro temos para voltar para a nossa ilha costeira. Olha, mano, o problema aqui não foi meu. Eu representei conforme diz a profecia. O problema foi todo teu. Meu? Sim. Se não vais para a cama cá com o judeu, nada disto aconteceu. Que agora vamos filmar é um gay que vai tentar namorar uma donzela. Prestes atenção, muita atenção, que isto vai começar. Eu quero os holofotes a focar todos os movimentos dele e dela, ok? Okay. Tudo apostos? Cisco. Atenção, preparados? Preparado? Tá. Muita atenção. Ação! Sem fim que se sente no peito a pairar. Ali está a imagem da minha paixão e fervor. E hoje eu tenho que ter coragem para lhe revelar o meu amor. Ser a tua lupa? Queres provar o meu chocolate? Eu gosto mais é de um chupa-chupa. Ok! Ai, que disparate! Eu gostava de ser o teu jornal. Oh, cabelo, escuta cá, mas que desejas de minha funel? Apenas só te estava a admirar. Eu acho que andas à procura da fruta errada. Oh, minha mãe! Vai lá cagar! A gente temos é representar, tu mesmo não tens jeito para nada. Corta, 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 para, para. Corta. Vocês podem sair os dois por aquela porta que eu vou arranjar outros atores.
Ai, por favor, dê-nos mais uma oportunidade para dizer a verdade e ainda tem dinheiro para voltar para os Açores. Bem contra a minha vontade, porque não tenho tempo a perder. Mas eu vou-vos dar a última oportunidade. Aqui tenho os papéis que vão ter de fazer. Será que eles vão ser capazes? Desconfio muito. Desconfio muito, muito, muito. Penso que não tem jeito nenhum. Não tá. Não tem jeito nenhum. Sabes, meu amigo, a cena a seguir vai ser no velho faroeste. Devido que vão conseguir, mesmo que a última oportunidade, tudo. Não há problema. Se não conseguirem, mandem-se embora e arranjo outros para o seu lugar. Não há problema nenhum. Muita calma, muita calma. Os seus apostos, toda a gente aposta. Está junto. Bom, faz a favor, está aqui. Sim. Som aqui. Som aqui. Essa. Seis. Para ali, vamos ver. Vamos bonito. Hã? Está preparado? Johnny, já. Atenção, meus amigos. Muita atenção. Atenção. Ação! Vingança verdadeira! Começa a confessar os teus pecados raros! Não era melhor fazer isto na terceira? Olha que os funerais aqui são muito claros! Atenção, atenção! Muita atenção, meus amigos! Que as balas são verdadeiras! Ui? As balas são verdadeiras! Nada de cometerem asneiras! Vocês têm que ter muito cuidado! Esta cena aqui requer muita supremacia! Cara amigo! Faz a pontaria de forma que a bala passe sempre ao lado. Percebeu? Ouviste bem o que o senhor acabou de dizer? Tu vê lá bem o que vais fazer. Eu já me estou a fugir. A mãe que descansa não vai morrer. Se for preciso, é telefone a dizer quando é que a bala vai sair. Atenção. Preparados. Apostos. Preparados? Tudo a postos? Atenção! Muita atenção! Ação! Chamem uma ambulância imediatamente! Esta mulher está a morrer! Tu és um incapaz, um indecente! Viste o que acabaste de fazer? O que é que falei? Viste o que acabaste de fazer? Mataste a tua mãe! O senhor acha mesmo que ela se vai embora? Claro! Ela já nem estava a respirar!
Tu desapareces daqui para fora! Eu nunca mais te quero avistar! Isto é que foi uma coisa deste povo! Isto mesmo não foi nada bom! E nem cheguei a ser ator e ainda matei a minha mão! Que nunca havia nascido. Tu não imaginas a dor que o meu peito tem. E qualquer dia tenho que mandar dizer umas missas para uma de minha mão. Mas e primeiro, e precisava-me ir empregar para arranjar algum dinheirinho. Tu não sabes informar. Onde é que eu posso arranjar um trabalhinho para ganhar o virinho? Aqui? Tu não deves ser português, certamente. Deves ser natural deste país. Então viva a nossa aguardente. Ela percebe lindamente e eu percebo tudo o que ela diz. Não, essa não é daqui, essa é do mestre. Oi. What's the matter with you? O senhor... O senhor é marquiano? Não, o português. Oh! O senhor sabe me informar onde é que eu posso arranjar um trabalho aqui nesta nação? Por acaso estou a precisar de um empregado aqui para o bar. Você tem prática de balcão? Eu sou um barista de primeira. Já trabalhei em bares e pizzarias afamadas. Andei 35 anos numa tasca na Ilha Terceira a vender vinho e cerveja naquelas torradas. Vendi pipas e pipas de vinho em ciúma. Não havia tasca nenhuma que vendesse mais que a minha. Favas coadas, moçoela, torrejos e bufelas no proate. Até cheguei a vender pernas de gato e eles a pensar que eram pernas de galinha. Só teve um dia que o negócio correu mal. O tal dia foi um sol de cepedoetes. Foi quando o 64 foi correr ao Juncoal, aquele touro que estava a dar beijo nas mulheres. This bullfight número 64, crazy! Se é que olha-se que é. Isso é que é o 104. É. O tal touro tem muitas mulheres em trabalhos. O tal dia ela até arrebentou com a cancela. Ela ficou com uma mulher entre meio de seis galhos e depois meteu a língua na boca dela. E no meio daquele teatro, com prazer ou com agonia, a tal mulher agarrou-se ao vestido do 104, ela levanta gritava com as minhas. Olha a garota. Depois, ou deixou a tal mulher da mão e virou-se à minha tasca a seguir. Ou veio-me uma amarrada no balcão que a tasca começou-se logo a partir. Arrebentou-me com o barril de vinho, era acertão e o fogão por voar era só batatas cozidas e bufanas espalhadas no caminho e o touro sempre a berrar. E a seguir, ou veio-me uma amarrada que fiquei com a duela rachada e tive 3 meses sem falar. O tal 64 era um touro de conta, ó. Agora deixando o touro da mão, tu tens trabalho para me dar ou eu tive para aqui para ganhar dinheiro? Mal, é preciso das tuas capacidades em suma e tenho que pensar uns dias nas tuas capacidades. Em suma? Tu queres dizer que ali ia brinquear e tive para aqui meia hora a ladrar e não arranjei merda nenhuma?
disparatado. 10 carros para cada lado. Será que essa gente toda tem carta? Este vem bem acelerado. Vai lá, porque há para arraios do lado de parte. Este é um monte de vidas, sabe? Isto deve ter sido um acidente, estás a ver? Agora não! What's your name? Hey. What's your name? Não sei se o que é. What's your name? O meu nome? Yes. Faustino da Conceição Pacheco. Okay. You have alcohol, no? Eu sou contente de carvão. Se gás parece que é Mariquinhas. Oh my God. Só vai ao teste da linha, ok? Ok? Para que será a galinha? Para mim eu vou até para a Globo. E abaixo! O senhor vai passar por cima da linha com calminha, mas não pode sair da linha para fora, ok? Senão é para a cadeia, man! Oh, cadeia! Mas porquê que me estás a algemar? Mas que triste sorte a minha! A pessoa Faustina conseguia andar direito por cima da linha. A minha vida é mesmo um problema. E vim para a América para ser ator de cinema, como foi sempre a minha ideia. E nem cheguei a ser ator a sério. Tenho a minha mãe de cemitério e ainda vou parar a cadeia. Como é que a senhora me conseguiu tirar lá daquela prisão? Oh, a gente aqui na América podia buscar presos à cadeia para vir trabalhar sob nossa proteção. Para trabalhar? Oh, yes, show, é que sim. Para trabalhar? Para trabalhar. Oh, yes, show, é que sim. A senhora não se precisa matar. É para trabalhar. Sobre nossa proteção! E mesmo estava a chear. A esmola muito grande. O senhor já ordenhou. Vai cajar uma vez. É preciso cuidado e sensatez para ordenar sempre sem meias. Vacas portuguesas, eu já ordenhei. Americanas é que nunca as mantei. Mas as mamas devem ser iguais. Oh, e trago-lhe aqui esta roupa.
E vês que é um homem valente. Vai começar aqui pela de Louros, que é uma vaca leiteira de gema. Boa sorte. Goodbye. Ai, o armado em lavrador. Oh, nosso senhor. Olha que trabalho está aqui. Isto não. Nem é. Está aqui um trabalho assim. Essas são largas como é de mim. Olha o trabalho que há aqui. Uou, não tens que há um gol. Uou, está aqui. Está aqui. Está aqui. Uou, está aqui. Está aqui. Está aqui. Ela se calhar é orgulhada com esta mão. Está a crer, está a crer. Sou é. Ela está arrumando tudo. Ai, de Louros, de Louros. É a minha namorada nos Açores, é pensar que a sua ator de cinema. Ai, Jesus Nosso Senhor, isto é a minha namorada. E agora? Sim, o amor. Tu telefonaste-me mal hora. Certamente tens levado as tuas fregas a trabalhar no meio de tantos autores. Pois eu agora, neste momento, estou no hotel em Las Vegas a fazer um filme com a Dolores. O quê? Mas quem é essa Dolores afinal? Foste? Tu nunca deixes de ser quem és. Ela é uma vaca sensacional. Ela é bem feita da cabeça até aos pés. Faustina, não estou a gostar das tuas respostas. Juro que nem te estou a reconhecer. E quando lhe passa a mão nas costas, ela começa-se logo a lindir. Faustina, tu vais-te arrepender. Esta de Louros é meia, fresca e bela. Mas que raio estás tu para aí a fazer? Pois eu agora estou a mexer nas mamas dela. Oh, mulher, o atão tem que trabalhar! E essa velhaca ainda por cima está a gemir? É, senhora!
É senhor que está a gostar. É dessa maneira que tu me respeitas, tu não prestas mesmo para nada. Oh, e ela tem umas pernas tanto bem feitas. E o rabo é macio, nem um bolo de massa se vale. É isso o amor e o bem que me juraste a vida inteira? Se tivesse umas mamas como ela tem, tu não falavas desta maneira. Tu não mereces a minha consideração, nem as lágrimas de mãe sofrer. Ai, durinhas que elas estão. Estão cheias de leite com sol à vez. Vou arranjar outro para o teu lugar. Um que me respeite a minha paixão. Oh, tu agora vais-me desculpar, mas venho-te para ordenhar, a gente fala noutra ocasião. Joga para lá. Ela usa de menos qualquer coisa. Hoje vim cá a tola de minha mãe, mas ela morreu a fazer um cinema de bandidos. Oh, mas como é que tal coisa aconteceu? Tal coisa eu nunca imaginei. Pois a espravoada morreu com o tiro que lhe dei. Oh. Só quem não queria matá-la. Isto não se mete na cabeça de ninguém. E eu ainda avisei a bala para ela se desviar de minha mão. Só que a bala não me ouviu e a minha mãe também não ouvi. O tiro acei para a pistola. O que eu sei é que ela caiu para o lado. E dali a bocadinho, ficou com o olho revirado e depois bateu a sola. Oh my God! Vou deves ter chorado muito por ela, vê-la morrer mesmo até lá? Pois ela era mal criada em nenhuma gazela. Mas eu vou mandar dizer umas missas para uma dela quando eu receber o meu ordenado. Trago-te aqui uma coisa que te quero oferecer. 30 mil dólares! Será que estou a ver bom? Isto é para mandares dizer umas missas para uma de tua mão. Eu vou, mas é para a terceira. Com este dinheiro ainda preciso mais trabalhar. E para a próxima, vê se disparas de maneira que não me voltes a matar. Isto é a minha mão. Isto é a mão. É a mão minha. Ah, mão. Ah, mão. Não, não é não. Não. É ela. Ah, mão. É, Scanius. Ah, mão. Ah, o que foi? Os mortos aqui na América também ressuscitam. Tiveste sorte e a tua mão, mas que estas cenas não se repitam. Olha, mão. Eu estou bem contente. Também eu. Teres morrido e teres resistido. Mas se tu morresses novamente, oh, eu não ficava nada chateado. É que todas as vezes que tu morresses, se me desses um cheque desses, dava-me um jeito de disparatar. Recordação ausente que marcas no presente. O tempo que passou derrubas o imigrante. Em tempos foi navegante em busca de pão e navegou.
hoje chora tristemente pelas cores da sua bandeira e para sempre sente saudades da terceira, a terra em que o viu nascer. É triste, vos deixou a mão até à hora de morrer. Está no vosso coração. Quantos vão à procura de pão, de sustento e conforto, deixem o mar e a serra, o amor pela nossa terra, à procura de outro porto. Por isso abre os corações, que há muito tempo estão fechados, e em verso deixo recordações de onde foram embalados. A terceira uma descoberta, um diamante de mil brilhos, terá sempre a porta aberta para receber seus filhos. Teus pais, que um dia viu-te caminhar, o teu cantinho amado, aonde foste batizado, aonde aprendeste a rezar. Dedico esta poesia a este velhinho português, que deixou sua pátria um dia, sem saber voltar outra vez. Um dia em que Deus te chamar para no céu cumprires missão, nossa bandeira vais levar em cima do teu caixão. Mãe que não chora por ver um filho ir embora para outra terra emigrado, sofre um tremendo desgosto por deixar de ver o gosto de quem ama ao seu lado. Uma mãe que transporta dor, tristeza e nostalgia por ver sair pela porta a sua maior alegria. Que os filhos deem amor a esta mulher em suma, que enchem sempre de valor, porque mãe há só uma. Serem na bagagem abraços de coragem que vos manda Portugal. Uma rima amiga, um beijo em cada cantiga,
de quem amou o carnaval. Partimos a sorrir, mas triste por vos deixar. E se Deus permitir, havemos de cá voltar. Adeus, gente hospitaleira, sangue do sangue português. Iremos beijar a terceira, em nome de todos vocês. Thank you.
São José! Thank you.